Oi, minhas bolinhas de chuva! Olha que maravilha, gente! Já estou com a casa toda limpinha pela parte aqui da manhã. Hoje eu consegui produzir super bem, porque também, apesar que tava tudo mais tranquilo, né? Mas eu consegui produzir, porque até roupa, ó, tem bastante roupa no varal, tá vendo? Lavei bastante, tem roupinha linda que eu vou estar batendo ainda, né? A pia, como vocês viram, eu já fui lavando a louça, deixando tudo limpinho, né? Aqui pra cá tá tudo organizadinho, tudo bem organizadinho. Meu chão também tá limpinho, não precisei passar pano. É, meu banheiro super, hiper limpinho, não tá bagunçado nem sujo, tá top. Aqui no meu quarto as coisas estão bem tranquila também, porque eu já levantei, já fui arrumando aqui a minha cama, deixando tudo bem organizadinho, né? E pra cá, ó, é, aqui a Camille tá estudando, quem não sabe, ela faz faculdade online, né? Então ela fica estudando no quarto, então nem vou atrapalhar ela lá, mas também tá organizado, porque eles já levantam e deixa tudo organizadinho, né? E por aqui, gente, também tudo muito limpinho e cheirosinho também, tá? Tá bem cheirosinho mesmo, porque na hora que eu cheguei da escola do Yuri, quando eu fui levar ele, é, eu já cheguei e passei pano aqui na copa, tá? E no hall de entrada aqui do meu prédio. E é isso, minha gente. Então, tá tudo plim plim, a casa toda, glória a Deus. E agora eu vou descer o lixo e buscar o Yuri na escola. Vamos lá. Tá gostoso, filho? Muito bom. Muito bom? Ganhou até um pouquinho a mais aqui, que saiu na máquina, ó. Se deu super bem, né? Uhum. E o meu é creme holandês, gente. Uma delícia, sorvetinho, viu? Ele pegou o céu azul.
Meninas, agora eu tô aqui com bacon na panela, tá? Vou colocar aqui um pouquinho só de azeite pra dar uma escorregada nesse bacon, porque ele tem bem pouca gordura. Ele tem mais carninha, né? Depois eu coloco esse temperinho que vocês viram. Eu triturando e vou colocar carne moída. Vou fazer aqui um molhinho de carne moída pro macarrão. Agora que tá bem tostadinho esse bacon, vou colocar esse tempero lindo, colorido. Eu adoro, gente, essa corzinha aqui. Eu vou raspar bem meu potinho, que aqui não tem desperdício de nada. Aí, a hora que eu colocar o molho nessa carne moída, aí eu venho, coloco um pouquinho de água aqui e derramo aqui pra aproveitar todo o temperinho que tá ali dentro do frasquinho. Agora eu vou fazer assim. Como tá pegando no fundo da panela, eu vou acrescentar mais um pouquinho de azeite. Dei uma refogada aqui, sem eu precisar queimar esse alho, cebola, pimentão. Então, agora tá no ponto de eu colocar a carne moída. Uma das nossas amigas aqui que acompanha o canal perguntou aonde que eu guardo meus temperinhos. Gente, eu deixo bem facinho aqui, ó, na gaveta onde fica a minha pia. Eu deixo tudo organizadinho aqui, fácil pra mim poder estar mexendo no dia a dia, tá? Então, já vou pegar aqui alguns temperinhos que eu vou estar usando. Vou pegar o tempero baiano. E os temperinhos que eu preciso pegar o nome, gente, lá na feira, porque eu não peço por nome, só de eu bater o olho, eu já sei os que eu gosto. Aí eu já vou pedindo, sabe? Mas aí pode deixar que eu vou perguntar certinho pra vocês, tá bom? O temperinho faz toda a diferença quando a gente coloca amor, né? Junto também. Esse tempero baiano da feira é top, gente. Eu peço sem pimenta, tá? Por conta das crianças que também não gostam muito de coisa apimentada, então é assim que eu faço. E vou acrescentar agora aqui um pouquinho de colorau, só um pouquinho. Deixa eu virar essa panela pro lado de cá, fica melhor pra mim gravar. Aumentar o fogo aqui. E é isso, essa belezura aqui. Já tá um cheiro top, gente. Tá aquele cheirinho misturadinho do bacon, com pimentão. Também com os temperinhos que eu acabei de colocar. Aquele cheirinho top, gente. Comida caseirinha, feita com amor e carinho, né? O sal, eu vou colocar ele um pouquinho só agora. E depois eu ajusto no molho, tá? Agora eu vou acrescentar aqui um tomate sem caroço. E eu tinha um restinho aqui de coentro e cebolinha. Restinho do restinho, gente. Aí vou acrescentar aqui, que pra mim molho, pra ter graça, tem que ter salsinha ou senão coentro, né? Eu vou colocar aqui, gente, o molho. Tô usando esse daqui da marca Tarantella. Ele é muito saboroso, esse molho. E ele vem 520 gramas. E aqui vou colocar mais um molho aqui, tá? Por quê? Porque aqui em casa nós gostamos de macarrão bem molhadinho. Não aquele macarrão que tem pouquinho molho, sabe? A gente gosta de deixar bem molhadinho mesmo. Então, eu vou acrescentar esses dois aqui. E vamos mexer.
Meu almoço aqui tá praticamente pronto. A Camille foi comprar um foninho de ouvido para ela e aí eu pedi para ela passar no mercado para mim trazer um pouquinho de mussarela para mim colocar nesse macarrão, gente. Vai ser só esse macarrãozinho com molho com carne moída. Eu não vou fazer nenhuma carne, nada, só isso mesmo pra gente comer, tá bom? E já aproveitei aqui, ó, já deixei a pia toda limpinha, tudo lavadinho da sujeirinha que eu fui fazendo. Assim eu já fico mais tranquila. Agora eu só vou aguardar ela chegar e aí eu já mostro para vocês como vai ficar. Vou começar aqui, gente, a montagem bem simples do macarrão. Coloquei ele todo aqui, ó. E esse macarrão é aquele espaguete bem fininho, sabe? Que é bem suave, gostoso. É esse. Eu vou dar uma espalhadinha. Eu tive que preparar primeiro para a Camille um pratinho para ela correndo, para, ai, caiu lá, para ela poder comer, para poder ir trabalhar, gente, porque ela deu uma demoradinha na rua. Vou jogar aqui o molho. Esse molho tá tão gostoso, muito bom. Eu vou levar agora aqui pro forno, gente, pra derreter esse queijo. Hoje ele tá feliz, gente, porque ele vai comer o macarrão que ele mais ama, que é espaguete. Ele e o Diego, né? Apaixonado. Ele só come bastante porque é a mãe que faz. Ah, é? Oi, gente.
Depois que eu terminei aqui de comer, gente, nós abrimos aqui a janela, porque eu achei que tava claro demais pra vocês verem nós aqui na mesa, né? Comendo. Mas olha que delícia poder comer aqui e a gente ter essa vista maravilhosa do céu. Eu amo esse cantinho, gente. Igual eu amo o cantinho ali da lavanderia, sabe? É bênção de Deus, né? Bênção de Deus mesmo. E é isso, os meninos estão repetindo aqui. Sobrou esses dois pedaços aqui que eu vou deixar pro maridão, porque aí ele chega do trabalho, ele come. E o Yu já tá aqui. O segundo prato dele. E o Diego também. Muito bom. Minhas bolinhas de chuva, acabei de tomar um banho aqui, agora tô me sentindo bem mais leve. Mas confesso pra vocês que hoje meu dia foi tão gostoso, mesmo que vocês viram correndo ali, fazendo meu almoço, fazendo minhas coisinhas. Mas sabe, num dia gostoso, leve, tá sendo meu dia hoje, glória a Deus, né? E pessoal, hoje eu tava aqui no meu celular, né, e recebi uma mensagem da Márcia. A Márcia conversou comigo sobre o canalzinho dela. É um canal muito, muito legal, né? Onde ela posta muitas receitas, tem o dia a dia dela, rotina. E sabe o que eu acho mais lindo ainda nela? É que ela é mãe de uma menina especial, de uma princesa especial, né? E eu quero convidar vocês com muito carinho a irem no canal dela, conhecer um pouquinho dela, da filha, da rotina, do que ela traz de bom pra vocês. Tem receitinhas top lá, porque ela ama cozinhar, assim como eu, né? Mas pra ficar melhor aqui, eu vou colocar o recadinho dela e o convite dela, convidando vocês pra irem pra lá, tá bom? Conhecer um pouquinho dela. Então, vamos lá ver. Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Espero que sim, graças a Deus, né? Meus amores, eu vim aqui fazer um convite para vocês visitar o meu cantinho, o meu canal, que eu faço com muito amor e carinho, faço receitas, receitas salgadas, receita doce, mostro também um pouquinho a minha filha especial de 9 anos, né? Eu mostro ela também, não é sempre, mas eu mostro, tá? E peço para vocês, meus amores, que vocês aí, através dessa minha amiga linda, maravilhosa, que tem o canal Bolinho de Chuva, beijo para você, te adoro do fundo do meu coração, tá bom? Peço que vocês, através dela, venham conhecer o meu cantinho também, tá? O meu cantinho que eu gravo com muito amor e carinho para vocês também, tá bom, meus amores? Agradeço de coração, tá bom? Gratidão, gratidão mesmo. E vai lá no meu cantinho, tá bom? Que eu tô aguardando vocês. Com muito amor, com muito carinho. Beijo, fica com Deus. Então, pessoal, essa daí é a Márcia, essa lindona. Que eu quero mandar um beijão pra ela e pra princesa dela. E, gente, eu vou deixar o link do vídeo dela na descrição do vídeo e também nos comentários fixado no primeiro comentário aqui do vídeo, tá bom? Assim fica fácil para vocês encontrarem, clicarem e ser direcionada lá no canal dela. E eu espero muito que vocês gostem e possam ajudar a nossa amiga se inscrevendo no canal dela, deixando seu joinha, tá bom? E eu vou encerrar o nosso vídeo de hoje por aqui, minha gente. Muito obrigada pela companhia de vocês. E agora bora edificarmos a nossa fé para a honra e toda a glória do nosso Deus. Ei, que medo é esse que está tirando o seu sono? Que medo é esse de prosseguir? Olhe para o alto, de onde vem o seu socorro. Aqui, na Bíblia Sagrada, em Isaías 41, versículo 10, diz assim: Não fiquem com medo, pois estou com vocês. Não se apavorem, pois eu sou o seu Deus. Eu lhes dou forças e o ajudo. Eu os protejo com a minha forte mão. Amém? Descanse o coração, minha irmã e meu irmão. Sabe por quê? Porque Deus é contigo. Jesus te ama, minhas amigas e amigos, e eu também. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu creio, minhas amigas, que Ele quer. Tchau, meninas!